Para, para, mano. Tem que dar para dentro, Onde é que é para dentro? Edek! Sabem? Dik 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 dik. Hadi bolda bolda edik da edik. Ha edik da. Edik salano salano tap parmalo. Sala edik salano edik arno. Edik maro. Mamma, não é? Maro? Da. Maro, urede. Maro? Jure, Maro. Tá. Que vai virar que tá Jane? O Jane. Serve, ok? Bom de. Não! E tu dê na, e tu é que aquele teu trabalho? Trabalho, ok, dê. Olha aí. Vamos lá, que eu não vou levar. Não. Pode ir, Maru. Já, Dora? Aste. Mar. Imagina, é que a ambidu. Let's see.